Gênesis 23, capítulo 23, a morte de Sara. E foi a vida de Sara 127 anos? Esses foram os anos da vida de Sara. Eita! 127! Muita coisa. E morreu Sara em Kiriath Arba, que é Hebron, na terra de Canaã. E veio Abraão lamentar a Sara e chorar por ela. Depois se levantou Abraão de diante do seu morto, e falou aos filhos de Eti, dizendo: Estrangeiro e peregrino sou entre vós, dai-me possessão de sepultura convosco, para que eu sepulte o meu morto de diante da minha face. E responderam os filhos de Eti a Abraão, dizendo-lhe: Ouve-nos, meu Senhor. O príncipe de Deus és no meio de nós. Enterra o teu morto na mais escolhida de vossas sepulturas. Nenhum de vós te dará a sepultura, a sua sepultura, para enterrares o teu morto. Então se levantou Abraão e inclinou-se diante do povo da terra, diante dos filhos de Ed e falou com eles, dizendo: se é de vossa vontade que eu sepulte o meu morto de diante de minha face, ouve-me e falai por mim a Efron, filho de Zoar, que ele me dê a cova de Macpela que tem no fim do seu campo, que dê pelo devido preço, em posse de sepulcro no meio de vós. Ora, Efron estava no meio dos filhos de Et. Respondeu Efron... Eteu a Abraão, aos filhos dos filhos de Et, de todos os que entravam pela porta da cidade, dizendo: Não, meu senhor, ouve-me. O campo te dou, também te dou a cova que nele está. Diante dos olhos dos filhos do meu povo te dou. Sepultura, sepulta. Enterra o teu morto. Então Abraão se inclinou diante da face do povo da terra e falou a Efron, aos ouvidos do povo da terra, dizendo, mas se tu estás por isso, ouve-me, peço-te, o preço do campo darei. Toma o darei. Toma-o de mim, e sepultarei ali o meu morto. Respondeu Efron a Abraão, dizendo-lhe, meu senhor, ouve-me, a terra é de quatrocentos ciclos de prata, que é isto entre mim e ti, sepulto o teu morto. E Abraão deu ouvidos a Efron, e Abraão pesou a Efron a prata de que tinha falado aos ouvidos dos filhos de Et. Quatrocentos ciclos de prata, correntes entre mercadores. Assim o campo de Efron, que estava em Maquipela, é em frente de Manre, o campo e a cova que nele estava, e todo o arvoredo que no campo havia, que estava em todo o seu contorno ao redor. Se confirmou Abraão em possessão diante dos olhos dos filhos de Et, de todos os que entravam pela porta da sua cidade. E depois sepultou Abraão a Sara, sua mulher, na cova do campo de Maquipela, em frente de Manri, que é Hebron na terra de Canaã. Assim o campo e a cova... Que nele estava, se confirmou Abraão em possessão de sepultura pelos filhos de Ed. Isso aí. Feito tulipas para todo mundo, e se Deus quiser, amanhã, capítulo 24 de Gênesis. Tenha todos, todos, tenha todos um ótimo dia.